Olha o Peixe, olha a Petitinga, amigos ouvintes da nossa TV e Rádio Bela Petitinga. Eu estou aqui na cidade de Cachoeira para trazer informações para vocês. Hoje eu estou aqui na comunidade da Opalma, aqui na nossa cidade, para poder falar para vocês sobre um fato, né, que é, anteriormente, a esses dias, repercutiu nas redes sociais, que foi a prisão de um dos funcionários da prefeitura que dirigiu uma ambulância aqui na comunidade da Opalma, que é o Danilto das Neves. E. É, segundo informações, não foi tanto que o pessoal estava divulgando e a gente veio trazer esses esclarecimentos para vocês. É a ele que eu falo hoje, um bom dia, boa tarde, boa noite, Danilto Bom dia. Como foi que aconteceu essa situação? Eu estava aqui na minha casa. Primeiro eu estava no posto de saúde, fazendo visita com a enfermeira. Quando eu acabei de chegar na minha casa, parei a ambulância, tirei a roupa do trabalho, coloquei dentro da ambulância para não entrar de casa com a roupa. Entrei. Quando eu entrei, que saí pelo fundo, tinha uma viatura parada. Eu fui atender. Quando chegou lá, eles falaram, eles falaram, é, você sabe onde é que tá as motos que sumiu lá em Santo Amaro. Você pode me dizer onde é que está? falei, não sei de moto nenhuma. Sou o seu ver, como você pode ver ali, minha ambulância, o trabalho de ambulância, não tenho tempo para isso. Não tenho tempo para nada. Não posso dar conta de uma coisa que eu não sei. Ele falou, você sabe onde é que tá, você vai ter que dizer onde é que tá. Eu falei, Se eu quiser me levar, o senhor pode me levar Agora eu só não vou poder dar conta De uma coisa que eu não peguei Aí um foi, entrou na minha casa Pegou umas espingarda velha Que tava lá que nem funcionava mais Pegou uma que estava no meu quarto Outra que estava jogada no lixo E falaram que ia me levar, me levar me conduziram Até a delegacia, chegou lá Expliquei a situação, conversei com o delegado Que eu não sabia de moto nenhuma Não tinha envolvimento nenhum Aí eles pegaram Fiquei, fiquei detido por posse de arma. Agora, fala pra gente. Né? No registro, diz que eles é, aprenderam você na estrada que liga Santo Amaro à Cachoeira. Você estava na estrada, você estava por lá ou você estava realmente em casa? E eles vieram até a sua casa? Eu estava em casa. Em casa. Tinha acabado de chegar em casa que eu estava fazendo a visita com a enfermeira. No horário de meio-dia que eu cheguei em casa, que parei a ambulância, que entrei pra de casa para tomar meu banho para ir almoçar, foi a hora que eles chegaram. Não deu tempo nem de almoçar. Outras conversas que surgiram também, daí foi que você teria outros envolvimentos com talvez crimes, talvez outras ações. Isso já passou por sua vida, você já teve envolvimento com alguma coisa? Não, nunca tive envolvimento com nada disso. Nada. Que a galera que da comunidade aqui me conhece. Se perguntar a galera e todo mundo vai saber, vai responder que eu nunca tive envolvimento, nunca tive nada com com delegacia. Isso não, não é verdade. Então, essa prática não foi verdade. Você sabe mais ou menos o porquê que eles chegaram até você? Você teve essas informações? Não, não sei exatamente o porquê eles chegaram aqui. Agora eles chegaram aqui perguntando, falando que eu sabia onde estava as motos. Eu falei que eu não sabia, que eu não poderia dar conta de uma coisa que eu não peguei. Entendemos. Então, tá aí, né, esse fato que aconteceu aqui na comunidade da Palma, desse motorista da ambulância. Também o que foi que aconteceu o seu emprego depois de ser foi exonerado do cargo. O que foi que aconteceu pra, depois dessa situação? Até o momento pegaram a ambulância, entregaram outro rapaz para dirigir e até eles falaram que que até resolver se minha situação, estava com outro lá dirigindo a ambulância. E fala pra gente, esse baixo assinado que o pessoal tá fazendo, foi iniciativa da, da comunidade, foi iniciativa sua? Foi iniciativa da comunidade, eu mesmo só fiquei sabendo, só fiquei sabendo mesmo depois que já tava, já tava rolando, eu fiquei sabendo que tava rolando essa baixa assinada. Quando você ficou lá apreendido, você teve que pagar a fiança, você saiu, teve julgamento, como foi que aconteceu? Minha mãe pagou a fiança e eu saí. E agora, para resolver, ainda falta mais alguma coisa? Você está na guarda de alguma coisa? Ele falou que ia voltar aqui e eu ia ter que voltar lá para conversar de novo lá com o delegado. Isso. Então, amigos ouvintes, esse é o Danilton, né? É o rapaz que passou por essa situação aqui da comunidade da Palma. ele trabalha para a prefeitura. E esse caso repercutiu principalmente pelo fato dele ser um funcionário público, né? Aqui na nossa cidade de Cachoeira. Então fique à vontade para deixar aí, né, suas últimas palavras para nossos amigos ouvintes, suas considerações finais para poder deixar aí sua mensagem para a gente. Minha consideração final, eu queria que, se eu não fosse funcionário da prefeitura, meu nome não tava repercutindo tanto, não tava tanto, principalmente pessoas ligadas à, à, à prefeitura, a prefeitura, essas coisas assim, que que fica espalhando vários boatos, principalmente boatos que não são verdade. E nisso eles têm que entender que eu tenho uma família, tenho, tenho uma mãe, tenho um padrasto, tenho uma avó, E sofre muito com isso. Sofre bastante. É relatando coisas que não, não são verdade. Colocaram que foi aprendido droga comigo. Nunca usei droga na minha vida. Posso fazer um exame qualquer hora. Apre for, falaram que aprenderam a moto comigo. Não aprenderam moto nenhuma comigo. Tenho prova que todo mundo da comunidade viu viu quando eles chegaram aqui. Subi aqui na, na viatura, falaram. Falaram da droga, falaram da arma, falaram que me pegaram no quilômetro 25, sendo que eu estava em casa. Eu queria que eles tivessem um pouco de consciência, entendessem um pouco que eu sou um trabalhador, trabalho desde pequeno, trabalhei para ter o que é meu, não há necessidade de mexer nada de ninguém. Nem tinha tempo nem não tinha tempo nem para mim mesmo. Como é que eu ia ter tempo para sair para roubar, para roubar nada de ninguém? Então, Dali, eu tô obrigado pelas suas palavras aqui para nossa rádio e web. Olha a Estamos aqui né, na comunidade do, da Opalma relatando esse fato para vocês, trazendo esses esclarecimentos. A fala dele foi com ele que aconteceu esse ocorrido. Então, trago aí para vocês na nossa rádio e TV web. Olha a